Costumamos dizer que a cintura escapular são as nossas asas. De certa forma, sim, mas a escápula, olha, ela se encaixa sobre o tronco. Veja a estrutura das clavículas e escápulas atrás. Elas fixam-se nesse cilindro que é o nosso tórax. Suas asas são seus braços. Veja o desenho de uma escápula. Você tem essa sensação? Vamos ver os espaços entre a escápula e a sua coluna vertebral. As escápulas têm que se manter abduzidas, largas. Olha o espaço que existe entre a escápula e a coluna. Você preserva esses espaços? Aí você vê os músculos que envolvem a escápula em si. Tudo isso é muito amplo. Isso te permite torções múltiplas no espaço, sem que a bacia participe. Quando eu movo meus braços, aí sim eu entendo que são asas. Mas para que eu tenha asas que nenhum pássaro possui, eu tenho que ter encaixe da escápula sobre as costelas. Sem o encaixe escapular, meus braços não são asas. Eles viram duas coisas penduradas sem energia. Flutue seus braços no espaço através do apoio das escápulas sobre as costelas. E veja essa relação. Olha suas costelas se movendo. Na verdade, as escápulas estão adaptando os gestos do braço com o tronco e vice-versa, os gestos do tronco com as mãos. Elas transmitem a ação da mão para o tronco e a ação do tronco para a mão. E a cabeça, o tronco, o olhar está ali no meio. Sinta o que significa o jogo das suas escápulas. Esse é um grande modelo nosso, que trabalhou muitos anos com o nosso método, e ele traz essa movimentação. Olha o uso das mãos lá à sua frente. Cintura escapular, apoio sobre o tronco para os braços se tornarem asas. Asas que te levam muito além de você próprio. Veja os gestos das mãos e as escápulas em movimento. Olha só a organização dessas oposições. Isso tudo acontece com uma bacia sólida, com um olhar projetado à frente. As pernas não mexem, o quadril não mexe. As escápulas movem-se e seus braços tornam-se asas. E vamos lá, ritmo, sem ritmo teu corpo não existe. Ritmo na escápula, ritmo na escápula. E vamos lá, vamos seu Schubert, ritmo, vamos seu Schubert.